Esse rio Araguaia é das águas limpas e profundas, um lugar famoso em várias espécies de peixe. Você sabia que agora, no período de Piracema, é proibido pescar? Se você for pra gado carregando peixe no estado do Mato Grosso, pescando, você é multado e até preso. Você sabia também que é proibido fazer queimadas nos quintais? Você fazer uma queimada de grande porte numa fazenda, as pessoas são multadas, são até presas também. Mas no Mato Grosso as leis não valem para todo mundo, né? O prefeito Fogueira do Pontal do Araguaia novamente está cometendo abuso contra o meio ambiente e contra a sociedade e contra os cofres públicos. O camarada está erguendo uma mega fogueira de 60 metros de altura de eucalipto para ser queimada agora, no dia de São João. E as autoridades florestal do Mato Grosso, que trabalham com domo de ferro contra pescadores, pessoas que trabalham no extrativismo vegetal, até mesmo o dono de casa, que não pode nem incinerar o cisco ambiental, é proibido. Mas o indivíduo está erguendo uma fogueira de 60 metros de altura, simplesmente para ser queimada, queimando os recursos públicos que poderiam ir para a saúde, para a assistência social, para a infraestrutura. E são dinheiro público, é dinheiro nosso de imposto. Eu fico pensando onde está a consciência, né, da Igreja Católica que está por trás disso, do Judiciário, da OAB, da Polícia Federal e da Polícia Florestal, que nada fazem para conter esses abusos desse camarada que está queimando o dinheiro público lá na cidade de Pontal do Araguaia. A cada ano que passa, os abusos só tendem a aumentar. O que a Igreja Católica está fazendo com o meio ambiente? Uma instituição que no passado cometeu um inúmero genocida, matou milhões em fogueira da Inquisição. Agora estamos em época de reconstruir a terra, a igreja promovendo destruição, atropelando as leis, impondo a sua ganância, a sua força, promovendo o pão e o circo, mas para isso tem que poluir o ar com óxido de carbono, arrasar os corpos públicos, envergonhar a própria justiça, né? Infelizmente perdeu o brilho. Se o Mato Grosso tiver justiça, jamais permitiria uns abusos ambientais desses. Fica aqui a minha e a sua indignação.